Após o surgimento do movimento, na residência oficial, fomos recebidos e ouvimos dele que ele acha importante, sim, aquele espaço estar vivo no centro de Brasília. É um espaço super importante para Brasília. E a obra foi orçada já, bem menor do valor que foi estipulado, e está previsto para o ano que vem, em dezembro. E o nosso movimento pediu que o principal foco é a revitalização, devolvendo as mesmas atividades que sempre existiu, como oficina de roteiro de cinema, canto, xilogravura. Inclusive, eu na adolescência fiz curso de roteiro de cinema lá e atualmente eu faço os roteiros dos nossos cursos. Com toda certeza vai ser criado, né? A Secretaria de Cultura abraçou a causa, na palavra do Guilherme Reis, secretário, né? E é isso, então, porque na verdade o nosso memorial ele é simbólico apenas, não é um acervo completo. Né?
Você acha que é importante preservar, né, essa memória e a obra? Vários cantores expressivos. Me pediu para que se fosse um pequeno memorial para colocar algumas coisas dele. E aí estou eu aqui, cumprindo as promessas de uma pessoa que eu mais amei, a pessoa que eu mais amo, vou amar minha vida toda, com a responsabilidade também de ter que abraçar a família, e estou aí na luta para que tudo que represente cultura, que represente o Renato, eu vou estar para fazer, até eu me encontrar com ele. Vamos dar o tempo, um dia a gente se vê. E eu dizia que é cedo, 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 cedo. Agora eu queria apresentar para vocês Banda Sistema Nacional, Wanderson, vocalista, o Helder, o guitarrista. E o cadê o Rafael? Como é o nome da banda? Sistema Nacional. Nacional. Tá? O Rafael aqui, que vão acompanhar a Carmen e a Geórgia, que são também representantes do Memorial Renato Russo. A banda Sistema Nacional, ela passou a ser a banda tributo oficial do Legião Urbana, dentro do Memorial Renato Russo. Fácil, gente, né? Bom proveito. Estou saindo. Vejo o sol nessa manhã tão cinza. A tempestade que chega é da cor dos seus olhos. Castanho. Nosso próprio tempo, temos nosso próprio tempo, temos nosso próprio tempo. Não tenho medo do escuro, mas deixe as luzes acesas. Logo ali com aquele rapaz de óculos, biito e careca. Pronto. Mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Mas tudo bem, tudo bem, tudo bem. Eu sou Eliane Maria, coordenadora geral do Grupo Memorial Renato Russo. Renato me marcou quando ele fez uma música chamada Giz. Foi assim o momento em que eu mais estava próxima dele, o momento em que a gente mais estava perto, o momento em que eu bati o pé na gravadora para ficar mais próximo dele em todas as horas que ele precisava. E essa é apenas uma, que o Renato não me marcou em uma música. O Renato me marcou em uma vida dedicada a ele. Eu sou Paulo Castelo e Renato Russo me marcou quando eu ouvi a música Pais e Filhos pela primeira vez. É uma das músicas que mais me impactou, parece que foi escrita por mim, para mim e sobre mim.
E uma música que, de uma maneira tão simples, né, relata essa complexa relação entre pais e filhos. E eu perdi minha mãe para o câncer há 5 meses, bem no início desse movimento, né? Na verdade, esse movimento tem sido uma terapia para eu suportar a perda da minha mãe. Perder uma mãe não é perder um amigo e nem um amor. É perder o bem mais precioso que você tem na vida. E não vou ter medo de botar emoção para fora, porque o Renato era uma pessoa que botava emoção para fora. Vou abrir a minha vida. Eu tive muita dificuldade de expressar o meu amor que eu tinha pela minha mãe, a minha admiração que eu tinha por ela. E não tive essa chance. Ela morreu sem eu conseguir. Quando eu estava preparado para dizer, ela já estava inconsciente. Mas eu hoje tenho paz porque eu descobri com essa música que mais importante do que verbalizar o amor da boca para fora é sentir. Muitas vezes a gente fala, mas a gente não sente. São palavras vazias. E eu tenho certeza que minha mãe sentiu o meu amor por ela como eu senti o dela. E isso me marcou profundamente. Meu nome é Joyce. Esse é o Paulo, essa é a Clarice e esse é o Nicolas. Nós somos uma família de admiradores, de fãs de Renato Russo. Ele nos marcou de diversas formas, individualmente e como família também. Nós nos identificamos com as músicas e com o recado que ele nos deixou. Eduardo e Mônica, somos nós numa versão um pouco diferente. Então, ele nos marcou positivamente e faz com que a nossa relação se solidifique a cada dia. Oi, meu nome é Fábio Costa e a música que me marcou do Renato Russo foi Pais e Filhos. Assim, eu entrei no ônibus, na W3 Sul, eu ouvi no radinho o locutor falando a nova música do Legião Urbana, Pais e Filhos. E isso pra mim foi inesquecível, cara. Olá, eu sou a Luísa e este é o... Fabrício. E nós somos irmãos e fomos muito influenciados pelos nossos pais para ouvir Legião Urbana e Renato Russo, o trabalho dele ao todo. E uma música que muito me influenciou foi Geração Coca-Cola, que foi uma das primeiras músicas que eu ouvi que me fez realmente gostar de rock, ouvir rock e me apaixonar por rock. Já foi meu lado, né? A música Eduardo e Mônica foi a primeira música que eu tive mais facilidade em aprender a tocar violão e me incentivou a aprender outras músicas dele, entendeu? Obrigado. Salve o Memorial Renato Russo! Meu nome é Jean Araújo e o que me marcou no trabalho do Renato não foi nenhuma canção específica. Desde 12 anos eu sou fã, eu me lembro num vídeo de família, hoje eu tenho 42 anos, um vídeo de família que eu tinha 12 anos de idade já cantando algumas canções dele. E o que me impressiona, de certa forma, é que o Renato, desde muito novo, já tinha uma capacidade intelectual muito grande, como também a sua capacidade poética, que era transformadora, de unir as pessoas, de fazer com que as pessoas se tornassem críticas, se tornassem admiradoras de uma série de coisas que estão à nossa volta, mas que às vezes a gente não sabia colocar em palavras ou não tinha os olhos assim totalmente limpos para poder identificar aquilo que ele cantava. E a música acabava servindo assim como uma grande referência de a gente olhar para as pessoas e olhar para o mundo com uma certa esperança e não com uma desilusão que às vezes era típica da década de 80 ou da década de 90. E quando o Renato morreu, em 96, eu sou policial militar e eu estava no meu serviço e me deram notícia, o Renato morreu. E é um ambiente assim meio formal e algumas pessoas disseram que eu chorei naquela ocasião, ao que eu talvez realmente tenha acontecido isso, porque a emoção foi muito grande. Então, para mim, desde o primeiro momento em que eu vi aparecendo assim pela primeira vez, trazendo uma cultura nova para a música popular, para o rock, tirando de uma situação que não era muito comum você ter músicas de protestos e, sobretudo, de colocar poesia em músicas de protestos. E no último álbum, quando o Renato morreu, eu acho que ele só foi evoluindo cada vez mais como poeta. O primeiro disco, um álbum mais punk, o segundo ele se consagrou como um grande poeta. Mas o álbum que eu gostaria de destacar como aquele que marcou a minha vida foi justamente A Tempestade, o último álbum que ele fez. Porque uma pessoa que já estava assim, numa situação já terminal, ele concentrou toda a sua energia justamente para fazer o melhor pelos fãs, para deixar um álbum extremamente poético e um álbum assim que deixa bem claro que a gente ainda não pode perder a nossa dignidade humana e que a gente tem que acreditar sempre assim, no que a gente faz, no que a gente sonha, para que a gente possa salvar a humanidade se salvando ao mesmo tempo. Né? Porque o mundo é muito bonito e eu acho que o Renato mostrou bem isso nas suas canções. Você pode tudo aquilo que você realmente acreditar.
E eu acho que isso foi o que marcou a minha vida desde o primeiro momento que eu vi até o dia de hoje, que encontrei várias pessoas aqui, fiz amizades, e eu acho que o legado maior do Renato é isso, essa capacidade de você transcender e de você se identificar como um ser transformador também da sua realidade. Essa que é a contribuição. Meu nome é Letícia. A música que eu mais gosto do Renato é Por Enquanto, porque foi uma das primeiras músicas que eu aprendi a tocar e a cantar na escola de música. Ela me ajudou muito a reconhecer que a gente pode sempre estar em mudança, mas nunca esquecendo dos nossos princípios, e é a que eu mais gosto. Eu sou Elizabeth Cunha, professora aposentada, e usei a música Pais e Filhos na Escola para uma reflexão com os pais, porque os pais colocam os filhos na escola, muitos deles não vão lá, não sabem o que acontece com seus filhos. É preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. Eu sou Marcos Vinícius de Almeida. Uma música do Renato Russo que marcou a minha vida foi Vento no Litoral. Vento no Litoral. Essa música, para mim, é uma das belas artes que o cantor fez, entendeu? Ainda mais que eu tenho paixão pelo mar, entendeu? Sou fissurado na água. Essa é a música que marcou a minha vida, Vento no Litoral. Oi, meu nome é Marta, eu tenho 10 anos. A música que eu mais amei do Renato Russo foi Mais Uma Vez. Olá, meu nome é Cláudia. A música do Renato Russo que marcou a minha vida foi Tempo Perdido. Ela, no tempo da minha juventude, diz muita coisa, né? Na minha geração diz muita coisa essa música. E não só essa, mas a maioria das músicas de Renato Russo é um clássico. Então, ele é um clássico da nossa geração, da nossa cidade. É a cultura da nossa cidade, ok? E eu vou cantar um pedacinho da música preferida da minha filha. Mas é claro que o sol vai voltar amanhã. Mais uma vez, eu sei. Eu sou Ana Quintão. O Renato Russo marcou minha vida porque ele retratou Brasília em quase todas as suas músicas. Deixou muitas coisas escritas, né? Livros, e também nos uniu agora também nesse ato de cidadania para reabrir o Espaço Renato Russo. Oi, eu sou Carminha Manfredini, mãe do Renato Russo. Estamos aqui hoje numa tarde linda, com amigos queridos, com fãs maravilhosos. Estamos aqui tentando, ou melhor, esperando a conclusão do Memorial Renato Russo, que eu acho que vai ser um projeto muito interessante para a nossa cultura, para os fãs, e principalmente coroar o trabalho de Renato Russo. Me perguntaram qual foi o momento mais importante que marcou a minha vida com Renato Russo. Foi no dia que eu vi na maternidade que me entregaram aquele gurizinho assim, Jesus Cristinho! Eu estou com uma criança no meu colo, a minha responsabilidade. Aí já viu, né? Amor à primeira vista é até hoje e vai ser por toda a eternidade. Será sua será que nada vai acontecer? Será que tudo isso é vão? Será que vamos conseguir vencer? Cada vez melhor. Desde o primeiro álbum, quando ele apareceu com um álbum de protesto, um álbum bem clássico, repleto de poesias, e foi evoluindo. Mas é claro que o sol vai voltar amanhã. Mais uma vez eu sei. Escuridão já vi pior.
você, mas deveria estar do lado de lá. Tem gente que machuca os outros, tem gente que não sabe amar. Como está? Mas eu sei que um dia a gente aprende. Se você quiser alguém em quem confia, confie em si mesmo. Quem acredita sempre alcança. Sempre alcança. Quem acredita sempre alcança. Quem acredita sempre alcança.